estamos aqui em Freio Espada à Sintra, de volta ao Campeonato Nacional de Motocross. Mudei de marca este ano, estou a correr com Honda, mas a equipa é a mesma, é Motorrace. Fiz uma pré-época, na minha opinião, excelente. Treinei o que precisava e vim aqui, estou aqui para me divertir e se me divertir os resultados vão aparecer. Venho aqui fazer esta corrida que eu acho um Quintino, possivelmente Marinha das Ondas também. Eu gosto muito de fazer o Campeonato Nacional, já tinha saudades, já não vinha esta pista desde 2012. Tive a oportunidade de vir do Brasil na quinta-feira para vir fazer a corrida e vou aproveitar para me divertir, para treinar e principalmente para treinar para conseguir vencer os meus campeonatos no Brasil, que é o meu objetivo. Este ano continuo com Kawasaki, numa estrutura minha. Consegui reunir todas as condições para poder estar ao mais alto nível no Campeonato Nacional e acho que isso é muito importante. Tenho patrocinadores muito bons por detrás da estrutura e pronto, acho que 2015 vai ser um bom ano para mim. Trabalhei bem com o meu treinador, estamos focados em ganhar corridas, acima de tudo. A pista está em boas condições, está como sempre, não sofreu alterações nenhumas. Um objetivo para este ano, como é óbvio, é ser campeão nacional. Um objetivo é sempre ganhar provas, senão não vinha aqui, não é? Ficava em casa a treinar. Mas, como é óbvio, vou dar sempre o meu melhor em pista e se ganhar, melhor. Estou numa nova estrutura, uma equipa minha. Estou a correr pela Honda Motor Portugal, com o apoio da Riva Moto, CFL, Polisport, Bike Studio, Mário Polis Construções. Estou muito feliz com a minha Honda, estou a sentir muito bem. Penso que da parte da tarde, se conseguir um bom arranque, tenho tudo para conseguir lutar pela vitória. Na qualificação arranquei muito mal, tive que recuperar. Agora tentar um bom arranque, manter-me a luta pela vitória. Não vai ser fácil, mas temos que ir à luta e dar o melhor para tentar vencer. O ano passado fui campeão nacional e este ano estou aqui para renovar outra vez. Gonna get it done.
vencer, andei numa boa luta com o Baza, andávamos sempre ali sempre muito perto. O Baza depois acabou por cometer um erro com o piloto mais atrasado, eu passei para a frente, sabia que depois era um bocado difícil não conseguir passar, a pista está muito mono trajetória, é difícil fazer ultrapassagens. Consegui vencer, foi um bom treino para mim, agora é ir para a Elite, tentar fazer um outro bom treino, uma vitória se possível. Na primeira manga arranquei bastante mal, ainda na primeira volta, cerca de um quarto da primeira volta, levei uma pedrada no nariz, deixei de sentir o nariz, deixei de sentir a cara, estou magoado, mas não é nada muito grave em princípio e vou tentar rolar aqui na repescagem, tentar qualificar para a manga Elite e fazer o melhor possível tendo em conta as condições em que estou hoje. Arranquei em segundo, sensivelmente aos 10 minutos passei para a liderança e consegui gerir, distanciar-me o que eu queria. Foi uma boa manga, consegui mostrar o trabalho que tenho vindo a desenvolver mais a minha equipa e o meu preparador físico. Estamos num bom caminho. Vamos lá ver agora como é que corre a Elite.